Os líderes da Arménia e do Azerbaijão concordaram em iniciar novas conversações de paz sobre o Nagorno-Karabakh na próxima semana em Bruxelas. Os confrontos entre as forças dos dois países foram retomados e há observadores que acreditam que no terreno se aproveita o facto de a Rússia estar envolvida na guerra na Ucrânia. Erevan e Moscou acusam Baku de violar o cessar-fogo e ter tomado a aldeia de Parur, numa área policiada pelas forças russas. Mas o Azerbaijão diz que foi a Rússia que não respeitou a sua integridade territorial. Uma residente arménia de outra aldeia conta. O inimigo veio e tentou entrar na nossa aldeia. Primeiro pediram-nos para sair da área, através de altifalantes, dizendo: estão no território do Azerbaijão. Se pensam na vida dos vossos filhos, obedeçam às nossas leis e abandonem o território. Segundo o Ministério da Defesa russo, as forças azerbaijanas já se retiraram, mas Baku nega, dizendo que os seus soldados foram destacados para o que considera ser o seu território. A Arménia apelou à Rússia para parar as investidas do Azerbaijão, alegando que a população arménia está a ser aterrorizada numa operação que descreve como um esforço de limpeza étnica. Os meios de comunicação do Azerbaijão afirmam que partes do contingente russo partiram para a Ucrânia. Moscovo nega e diz que a sua força de manutenção da paz está a tomar medidas para reduzir as tensões. As populações reclamam ajuda. Só Deus sabe o que estas pessoas viram durante a guerra de 2020. Deve haver alguém que pense em nós, que tenha pena destas pessoas. Deve haver paz. Todos nós queremos a paz, mas quem pode trazer a paz? Entre acusações mútuas, tanto a Arménia como o Azerbaijão afirmam estar prontos a encetar negociações para resolver o conflito. As conversações são mediadas pela União Europeia, mas a Rússia já se mostrou empenhada em ajudar a alcançar qualquer acordo de paz. Assim haja acordo e vontade de o cumprir.